Soltou bem o ombro já? Soltei. Eu vou me despedir e voltar aí pra vocês. É, tô. É diferente. É. Tipo. Esse aqui, ele vai bem mais do que esse aqui. Esse ele fica mais reto do que esse aqui. Mobilidade. É. Três pratinhos. Tá pegado de duas semanas.
controle. Bora. Só três, amor. Um, dois. Tá fechando aqui com quanto? Ó. Quantos pratos tem que usar? Dois. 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 Vai um pro outro. O que você mandar? Ele tá finalizando aqui com quanto? Faz? Tá bom, vou te parar. Boa. Vamos. Agora começa. Vem. Boa, boa. Vem. Três vezes. Lá em cima, lá em cima, vem. Domina, controle, bora. A última, amor, vamos em cima, você briga com esse peso, vamos. Final, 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 final. Boa. Boa? Sem tranco, sem tranco. Frieza. Isso. Frieza. Isso aí, isso aí. Isso aí. Vem. Briga. Dominou. Aí em cima. A mão. Vai. Leva, leva, leva. Final, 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 final. Boa. Peguei demais assim, né? Arrastando. Foda manter mesmo, né? Cabeça, é, gente, né? Então. Geralmente, manter ele bem. Top 1, vamos? Campeão, campeão. Dois pelo menos, vem. CNT, dominou. Vem. Não despenca, segura. Bora, segura a última, a última, a última. Segura. Aê, cara. Quero ver. Aí, mano. Bora. Oh. Briga, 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 briga. Forte. Ah, moleque. Ah, foda. Acho que vai ser mais difícil, né? Segunda vez que eu entrei também, eu falei, caralho, não aumentaram, não tenho certeza. Campeão, só. Fácil. É teu, vamos. Eu quero ter a oportunidade de usar os elásticos nele. Nele, né? Lá em cima. Só mais um. Finaliza, finaliza, bora. Aí. Espera, fica aí. Aí começa.
6, 5, 4, 3, 2, mínimo 4, hein? Vamos lá. Terminou. Boa. Vai em cima, irmão. Finaliza. Uma só. Lá em cima, vai, briga. Soltou. Boa. Tira 2, hein? 10. 9. 7, 6, 5, 4, 3, 2, bora! Top 1, pô, vamos? É meu! Bora, teu! Controle! Vem! Bora, briga, briga, Ramon, briga, briga! Excelente! Nem lembrava mais disso! Ruim, né? É o primeiro já. Que o Ramon fizesse já filma a cara dos anjos. 10. O que 10? Ah, você vai chegar. Controle. Tudo bem? Matheus, ó. É, tudo bem. Matheus, é fácil, vai. Bora. Aí em cima. Bora. Última. Finaliza, finaliza. Vai, briga, vai, briga, vai, briga, vai, briga, vai. Briga, vai. Briga. Vai ter mais de uma dessa. Duas válidas dessa. Tá. Vamos recuperar. Pode pegar mais fechado. Mais do meio? Não. Aqui não. Mesmo? Não, se ficou cortado, tá bom. Mais uma só. Vamos! Pega vamos! Peito, vai! Boa, segura. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Foi mal, Zé. Quase. Quase você pega outro aparelho. Vai, concentra. Uma só, uma só. Vem. Mais uma. Bora. Puta. Concentra. Filho da puta. 10. Que eu já destruí. Vai, segura agora. Segura. 7. 6. Concentra. 5. 4. Forte, hein? 3. A melhor, pô. A melhor. 2. Vamos. Bom, vamos lá. Aperte o peito. Vem. Boa. Vem. Mais um, mais um. Explodiu. Vai. Mais um. Bora. Põe. Cachorro, né? Eu fiz isso com o William, sabia? Lembra, pai? Virou o velho. Se ajudar o Ramon, deixou. Não, deixa eu bem proporcional aqui, pra enfiar, mano. Que porra que é essa? Que maldade, cara. Que maldade. Agora sou eu aqui, tá? Cuidado. É, sai que sim. Bora, não consegue. Mais um, lá em cima, vai, briga, briga, briga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bora lá. Bora. Uma só. Lá em cima, vai. Luta. Finaliza. Controle. Boa, soltou. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Atirou, exato. Vamos. Vamos.
tá? Vem até o fim. Briga, briga, briga. Dominou a última. Controle. Vai. Vem, Zanca, vem. Briga, briga, briga. Vamos! Domina. Vem. Domina. Zanca, vem. Briga, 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 briga. Acho que se detroga. Cadê minha? Deixa mais na frente. Aí. Não, aqui, quer mais atrás? Aqui, ó. Esmaga. Assim eu sinto o ombro. Bom, a gente vai pegando baixo. Você vai jogar um pouquinho mais em cima, mas se tiver pegando o ombro, não adianta. Aperta. Esmaga. Bora lá. Controle. Continua. 3 dessas. Vai pra cima. Junto com o cotovelo, com o cotovelo. Vai, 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 vai. Boa. Mais um. Até o fim. Bora. Briga, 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 briga. Luta, luta. Boa. Tem ombro? Só um lateral. Travesseirinho de joelho. Não vai levantar o ombro. Isso. Ombro baixo, cotovelo alto. Voltou. Voltou. Ah, três. Aqui no chão, lá em cima. Thank you.
Agora.